O Jornal Agora é Sério, corre com nós, o Corre de Nós. Estamos aqui no mural das portarias e licitações. E a informação de uma fonte da própria Secretaria de Esporte e Turismo é que o Tuca Máscio não vai ser exonerado. Entre outras portarias assinadas pelo prefeito Aires Scorsato, a do Tuca foi rasgada. E a decisão forte foi pesada através do vice-prefeito Bernardo. O Bernardo pediu para que o Aires desse mais uma chance ao Tuca Máscio. Portanto, Tuca não sai. Tuca Máscio continua no governo Aires. Olha só, nesse momento, Ted, filho do Bernardo, o filho do vice-prefeito das crianças, o Tuca continua, diz que foi um pedido seu? Eu não. Você tá com esse poder aí, Ted? Eu não tô nada. Hã? Olha só, o Lute tá publicando as portarias ali agora. Deixa o Tuca. E a do Tuca não tá, pô. Hã? Deixa o Tuca aí, encontra a casa. Olha só, Teda diz, deixa o Tuca aí. Tá aqui, confirmado. Confirmado, o peso da família Gregolini. Tá aqui, ó. Pré-candidato a vereador em 2020. Olha só, Teda garante Tuca no governo. Tuca no governo.